Hoje, pela manhã, às 8h14, tivemos a confirmação do resgate na água de peças e corpos que pertenciam ao voo da Air France. 60 milhas a nordeste em relação à área de ontem. E nessa. Foram retirados dois corpos, como já foi dito, ambos do sexo masculino, ok? Não identificados, ok? Aquele número de bilhete não corresponde, né? Que não corresponda. É, não há como linkar uma coisa com a outra agora. Sim. Então, esse local onde foi localizado hoje esse material. É, tirarmos o peso das famílias, tirar a angústia de não saber, como vínhamos falando, deles não terem informações precisas de nada. Agora é uma notícia triste, mas é um certo conforto pela angústia, pelo fim da angústia. Só um minuto. Essa área aqui, toda essa área. Que já é deixar as questões aqui para. Hoje é o quê? Sábado? Sábado. Começou. Feliz a família dos corpos que apareceram. Então nós temos ainda aí 226 sem saber de nada, né? Então, agora espero encontrar mais. Nous avons différents systèmes qui s'annoncent en panne, qui s'annoncent en arrêt, dont le pilote automatique. Hein, déjà, ne considérons pas que le pilote automatique, c'est le seul système qui se met en panne. Bon, il y a des systèmes qui s'arrêtent. Est-ce que c'est volontaire ou est-ce que c'est une conséquence d'une perte de l'information de vitesse? Les deux explications sont possibles. Bon, je vais avoir une présentation générale de la zone. Donc là, vous avez qui focalise l'attention du BEA actuellement. On peut observer qu'en fait, elle se situe à l'est de ce qu'on appelle connaissance qui, il faut bien reconnaître, n'est pas excellente. This is the pinger. This is the pinger. This is what we are looking for. In the middle of the Atlantic Ocean. So what we have are basically microphones, or call it hydrophones, which are built. And usually we call them fishes.